trust his goalkeeper's footwork here with a back pass. It's been a thrilling game here, and there's still plenty in it as we get into the last few minutes. Can you miss the shoot forward? Obrigado por assistir, tem uma vez. Obrigado por assistir. Pô, Deus, foi bem melhor do que o Silva. Meu Deus. Ora bom pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay. Desta vez estamos no FIFA 15, vamos abrir aqui uns packs na loucura, na PS4. Bora lá, vamos aqui abrir o promo pack. Uau, o que vai ser para aqui? Ora, este promo pack é de Silver, só sai... É bosta, não interessa. Tudo para vender, bora lá então. Isto não interessa. 1173 paus. Gracias. Thank you. No longer no promo pack. Fuck you. Bora lá. Gold promo. Temos então gold promo pack. Bora lá. São frigas. Bora. Go, go, go. E que vai ser aqui? E... não parece que esteja aqui nada decente. Não. Não, não. Nada. Nada mesmo, nada, nada. Não, também não. Seu retido. Oh, Michel Perrodome! Grande guardião, que agora é treinador. Grande Michel Perrodome. Ah, Ricardo Carvalho, tchau. Tudo para vender, faz favor. Mas a 5. Ui, 3 mil paus. Bora. Ok. Silver não. Mas, hein? Golds. Gold packs. Não. Epá. 1 euro. 2 euros e mais. 5 euros. 7 euros. Não era mal pensado, é? Mas como nós não somos ricos, agora deixa-me ver o que isto faria. Ok, isto vai-me passar para a PlayStation Store. Depois na PlayStation Store nós metemos os dados de como queremos pagar e arrotamos com 7 euros em menos na conta. Por isso, nem pensar, vamos para aqui, para os Gold Packs, faz favor. Usar os 2 mil FIFA Coins que me ofereceram quando comprei o jogo, por isso... O que é que saiu? Keita, não está mal. O Slimani, do Sporting. Se fosse do Sporting, não sou, por isso... Sou bafiguista com muito orgulho. Por isso vamos mandar isto tudo lá para dentro. Primeira divisão... símbolos, não, o resto é tudo banho, vamos vender isto tudo, me dá 800 paus, 800 paus, deixa-me só mandar então, não, sim, vai ter graças, mais 800 paus para a minha conta, vamos comprar aqui mais um pack com FIFA Coins, mais 150 FIFA Coins, com graças, bora lá, o que é que saiu? Hilton, Trap, Trap não está mal. Trap não está nada mal, 80, guardei. Sané, Sané não está mal. Rods não, que isto, não interessa. Isto, Neymar! Inteligente, caralho! Já rendeu, já rendeu. Neymar, Neymar para a minha team, bitches! Não, resta-me a vender. Resta-me a vender. Isto não quer saber nada. Não quer saber nada. Neymar. What the fuck? FIFA Coins é que rola. Bora lá. O que vai ser agora? Agora só faltava o Messi, não? Não. Era o Messi puser o Cristiano. Isso é que era lindo. Era uma tipo de caralho. Vai, contratos. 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 Não, isto é MLS. Não, não me interessa. Também está engraçado por acaso. Do Málaga. Está com medo de engraçado. Ah, mil paus, já cai mil paus. Next. Agora estou com a pica
que vai ser aqui? Olá! Temos aqui um médio direito bom. Guarda lá queria, mais os contratos todos, os fitness todos. Temos ali uma alteração também de posição. 230 coins, que se lixe. Temos quase 10 mil coins. Bora lá mais FIFA coins. Nem temos muitas FIFA coins. Pá, isto não é para muito. Não é para ser mais um Cristiano Ronaldinho, o Messi, pá. Pá, temos aqui o Caballé. Oi, Siqueira. Ex-Benfica, guarda sempre. Ex-Benfiquistas, guarda sempre. Fazer uma team de ex-Benfiquistas, que rende sempre. Ah, não. Deixa-me vender. 457 paus, já cá. Já chegamos aos 10 mil coins. E agora? Quem é que vai ser para aqui? Opa, opa, ficas, ficas! Que é isto, meu? Pelé! Se ainda fosse mesmo o Pelé! Sim, agora é este. Bruno, contratos. Contratos, fitness, ceilings, trainings. Badge está engraçado. Eu gostei deste, do Hull City. Muito engraçado. Nantes. Cabelo Sporting. Para vender, homem. Por que é que eu cabelo Sporting? Onyx. Mais FIFA Coins. FIFA Points, peço desculpa. FIFA Points. FIFA Points é que rende, FIFA Coins não, FIFA Points! Radoxia, não, show. Olha o Lopes! Lopes, Lopes, pá, Lopes! Ora, trainings, contratos, healings, trainings, nada disto. Vou vender tudo. 900 paus, já fiz. Ora, mais FIFA Points. Quem vai ser para aqui? O que é que será para cima aqui, pá? Isso, o Marquete já tem. Marquete já tem. Mágio, não. Contratos. Kondratovskis. Não interessa. Fitness, trainings. Kit não. Marquete já tenho. 950 paus. Tá-se. Mais FIFA Points. Bora lá. Estamos quase nos 14 mil FIFA Points, hein? Trilzinho também, vá. FIFA Coins. E agora vai ser o quê? Peralta. Não me parece. CC. Não. Mal. Não. Knock. Não. Contrato. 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 Training. Training. O chemistry. Estádio. Não. Ui, 2 mil FIFA Coins. Não está mal, malhote. Não está nada mal. Redim, com licença. Tem que haver nices. 15.500, dá mais de... Ui, estou... Está bora, mais FIFA Points. Ainda temos 700 e tal. 500 e tal. Ainda temos muito, pá. Pois ainda temos as FIFA Points para gastar. Oh, oh Rodrigo! Ex-Benfica, agora Valência. Grande Rodrigo. Já canta, já canta. Está bem, contratos, contratos. Temos ali uma carta de chemistry, fitness. Guarda, chemistry para guarda-redes. O estádio. Ace Point Arena, não parece. Ora, ainda temos mais. Ora, 425 ainda sobra. O que vai ser agora? Latte! Ora, saiu qualquer coisa que não me interessa. Não parece, não. Ramírez fosse do Chelsea rendia. Este é que não. Fitness, training, ok, modifier, ball, não. Ali final 10%, pode ser. E o resto para vender, faz favor, 900 paus. Guita, guita, guita. Mais. Ora, o que vai ser agora? E o que é que me vai sair? Zoe, não. Roberto, não. Eu tenho mais versões a Roberto, pá. Doyle, não, não. Não. Com licença, contratos, contratos, fitness, modifiers, trainers, badges, não. Vender tudo, 800 paus, já cá, cá cá canta. Ainda temos FIFA Coins, acho que os FIFA Coins são os últimos. Fica por pouco. E vai ser agora? Oh, beleza, do Benfica, mas já tenho, pá. Já tenho, homem. Rasma a parte que me manda comprar benfiquistas, pá, pois já os tenho.
backbone. Não. Volta, engraçado. Com licença. Temos 20 mil coins. Vamos comprar agora mais 100 aqui. O que vai ser agora? Isto é um dos últimos FIFA points a usar. Ledesma, não. Navarro, não. Paredes, não. Ui, peraí, peraí, ui, o que é que eu estou a ver para ali? Olha a pista, a pista. 4 mil FIFA coins assim de repente. Com licença, já cá canta e dá cá mais istes. Pum! Isto é assim que eu gosto, homem. Um gajo num pack de 5 mil recebe 4 mil. Não, está-se bem, está-se bem. Gostei. Agora vamos em guita, em FIFA coins. Fazer figas. Ah, só sai a bosta, pá. Wellington, não, pá. Wellington é aquelas cenas que a gente come do Gordon Ramsay, pá. Não, isso é que é bom, o Wellington. Ui, Adidas Brazuca, gosto. Não, não. Vender, 900. Ok. Mais 7500. Bem, daqui foi tudo. Espero que tenham curtido este opening pack. Recebi algumas coisinhas boas. Deu para algumas coisinhas nices. E pronto, fiquem então com o próximo vídeo, terei mais vídeos então também a jogar com o pessoal na PS4, espero que tenham curtido, deixem o vosso like e favorito, não se esqueçam de subscrever o canal aqui no YouTube, basta fazerem youtube.com/cccobi, vão também ao Facebook e ao Twitter, procurem por cccobi, lá estarei, terei todo o prazer em conversar com vocês, e pronto, daqui tudo, cccobi, over and out, fui belote! Jump, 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 jump